Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos. Me chamo Davi Soares, sou consultor imobiliário e hoje vou apresentar para você uma propriedade maravilhosa, completíssima, com casa, piscina, campo de futebol, pomar formado, baita de um salão de festa com churrasqueira, forno, fogão a lenha. Essa área mede 25.500 metros, fica localizada em Bragança Paulista, 600 metros do asfalto. Propriedade maravilhosa para você vir passar os seus finais de semana, temporadas. Propriedade lindíssima, estamos na entrada da propriedade. Como você pode perceber aqui, olha que entrada charmosa. Então, se você está passando o teu final de semana aqui, você tem uma internet boa, uma internet com fibra ótica, tá? Internet que, inclusive, você vindo passar temporadas aqui, você pode estar trabalhando aqui do imóvel. Para você que trabalha aí com home office, ela começa aqui plana, mais de 60% da propriedade é plana, depois ela tem um leve aclive. Esses lagos do lado esquerdo aqui pertencem à propriedade. Os lagos com muito peixe. São dois lagos. Um terceiro um pouco menor. Nós vamos apresentar aqui toda a frente primeiro do imóvel, pessoal. E depois nós vamos em direção à casa sede para apresentar a casa sede. Então, para você se hospedar aqui, a casa principal, ela contém 5 dormitórios, sendo 3 suítes e mais um dormitório para hóspede, mais uma suíte para hóspede para o lado de fora, tá? A propriedade acomoda bastante pessoas. Temos aqui um quiosque maravilhoso aqui, próximo do lago. E essa entrada aqui, linda. A entrada desse imóvel aqui, maravilhosa. Olha que pé de amora aqui, pessoal. Carregado de amora. Olha que cantinho gostoso para você estar vindo com a tua família, com os teus amigos e passando aquele dia, aquele final de semana. Belíssimo. Eu vou te mostrar ali a quantidade de água que desce aqui nesse lago, tá? Nós vamos mostrar todos os detalhes da propriedade, porque assim fica mais fácil de você estar optando em estar escolhendo essa propriedade aqui para você vir passar os teus finais de semana, passar aí temporada, tá bom? Mais um pé de amora aqui. Esse lago aqui tem uns peixes aqui que você não acredita, tão grande que eles são. E olha, gente, a quantidade de água que desce nesse lago aqui, ó. Olha só. E olha que não tem chovido, né? Já faz tempo que não chove, mas é muito boa essa propriedade, não falta água. A quantidade de água. Então deixa eu continuando aqui. Olha só, pessoal. Ainda temos um riacho aqui, que passa dentro aqui da propriedade. Só para a gente não se estender muito ali, depois nós vamos filmar essa parte. Eu estou filmando primeiro aqui a área da entrada da propriedade para você conhecer aqui todos os detalhes, tá bom? Legal, né? Porque assim, você olhando o vídeo, você consegue tirar todas as suas dúvidas e você consegue já estar vindo, né, com a decisão de fechar o negócio com a gente, né? Tá bom, pessoal? Olha só que legal. Tô falando com o rapaz aqui, deixa eu ver. Ô, querido, quero sim, por gentileza. O rapaz vai jogar aqui a ração para me mostrar para você os peixes que tem naquele lago ali, gente. Enquanto ele foi lá buscar a ração, nós vamos continuando filmando aqui esse paraíso. Isso daqui é um paraíso, gente. Isso daqui é uma propriedade para você descansar os teus finais de semana com a tua família, com os teus amigos, com
aquele gostinho de querer retornar para ela, né? Então olha aí, pessoal, olha que propriedade fantástica. E tem muito peixe aqui, viu? Tomara que a gente consiga filmar pelo menos alguns deles, só para você verificar que o consultor não está dizendo mentira para você. Claro que não, né, gente? Pessoal, o vídeo vai ficar um pouco demorado, mas nós vamos mostrar todos os detalhes, tá? Estamos mostrando logo à frente aqui, que é a cereja do bolo, né? Tem muita coisa bonita para apresentar, mas eu que gosto de pescar, e para você também que gosta de lago e gosta... De repente você não gosta de pescar, mas você gosta de ver os peixes, tá? Apreciando, né? Aqui tem um ganso, ó. Doido para correr atrás de mim aqui. Mas ele não vai me pegar, não, que eu corro mais do que ele. Olha aí, gente, que legal. Você sentando aqui. Pode jogar, querido, por gentileza. O rapaz vai jogar a ração ali para a gente mostrar os peixes. Olha só, pessoal. Olha que panorâmica bonita, lindíssima, que eu estou fazendo aqui no contorno do lago. Propriedade realmente fantástica, tá? E acomoda um número bom de pessoas, tá? Tem um local lá que eu vou apresentar para você, onde é o salão de festa, que dá para você preparar aí as refeições de finais de semana, né? Gente, olha a quantidade de peixe, olha que coisa lindíssima. Olha que coisa maravilhosa. Vou até fazer silêncio aqui só para você escutar o barulho dos peixes pulando aqui, ó. Que espetáculo, né? Que, olha, olha o barulho. Tem uns que pulam ali que chega até a assustar com o tamanho. Que show, hein, gente? Que show. Isso que é show de imagem, né? Que coisa maravilhosa. E um lago revestido de pedra, um lago lindo, né? Com água até a boca aqui. Que propriedade linda, gente, linda. Ali está a casa que nós vamos apresentar, onde você vai estar se hospedando com a tua família. Aí temos aqui os banquinhos para você sentar aqui, tá? Está aí pescando, né? Olha aí, gente. E mais um pouquinho aqui da entrada, tá? Pessoal, eu sei que tem pessoas que não curte vídeo longo, não gosta, não tem paciência. Mas nós vamos apresentar todos os detalhes, porque é assim que são feitos meus vídeos. Para você que não curte muito, eu sinto muito, tá? Sinto mesmo. O objetivo é alcançar aí pessoas que vêm de longe, pessoas que estão procurando aí um refúgio, né? Para estar passando aí um momento com a família, um momento de paz, um momento de sossego, um momento de tranquilidade. Mostramos já aqui os lagos, temos ainda, ó, esse platô aqui todo gramado, com essas palmeiras. Tá? Ali ainda temos umas baias que a proprietária do imóvel deve estar ou transformando também em suítes para locação, tá? Essa casa que você olha aqui é a casa do administrador da propriedade, do pessoal que cuida, que estão de parabéns, pessoas. Olha, difícil ver uma propriedade tão bem cuidada como essa daqui. Eles estão de parabéns, o casal, viu? Tudo muito limpo, tudo... Eu tenho certeza que você vai ter essa mesma impressão que a gente, tá? Essa daqui, gente, é a casa onde vamos estar apresentando cozinhos, as suítes, para você estar se hospedando, ok? Essa é a entrada.
da casa, a entrada principal. Tem aqui um estacionamento amplo para você estar estacionando os teus automóveis. Deixa eu pegar aqui. Olha que bacana. Muito chique, né? Vai mostrando os detalhes da área externa. E vamos conhecer agora a parte aqui interna da casa. Só quero passear aqui nessa varanda para você ter uma noção de quando você estiver aqui, qual a imagem que você vai ter de quem está na varanda, tá? Essa é a varanda. Ali temos ainda um quarto de hóspede que eu vou te apresentar também, com banheiro, tá? E aqui um pequeno passeio aqui na varanda. Olha que vista maravilhosa que você possui aqui dessa varanda, com flores, com cadeiras, para você estar aqui se acomodando, né? Olha só, pessoal, que maravilha, que chiqueza, hein? É difícil você encontrar uma propriedade tão bonita quanto essa para você vir passar aí os teus finais de semana, tá bom? Vamos conhecer então agora a área interna da casa e depois seguimos apresentando o restante do imóvel, tá bom? Essa é a porta de entrada. Bom, pessoal, vamos conhecer agora a parte interna da casa, tá? Essa é a sala, uma sala de TV. Uma sala ampla aqui para dois ambientes. Como você pode perceber, uma sala de jantar com móveis rústico, com fogão aqui a lenha. Propriedade confortável, tá? Já é uma propriedade mais antiga, mas é bem cuidada, limpíssima. Tudo que vai dando manutenção, eles já vão arrumando rápido. Então, tudo em funcionamento. Aqui temos a área de serviço, o banheiro. Temos aqui um local para você, uma dispensa, né, para guardar panelas, enfim. Que nós já apresentamos que é a sala de TV. Temos aqui uma sala de estar. Olha aí, gente. Espaçosa. Deixa eu pegar aqui de um outro ângulo. Quarto com três camas, armário amplo. Acomoda aqui três pessoas, banheiro para atender aqui quem está aqui nos dormitórios, lembrando que a casa contém cinco dormitórios, sendo três suítes, mais um dormitório aqui climatizado, tá, com uma cama de casal, uma cama de solteiro. Mais um quarto amplo aqui, que acomoda mais quatro, uma cama de casal e três camas de solteiro. Retornando aqui para a sala, temos ainda mais duas suítes para te apresentar. Temos aqui essa porta aqui, se você quiser fechar, né? Às vezes você está querendo descansar mais cedo. Você fecha essa porta aqui, você pode se acomodar em alguma dessas suítes aqui.
Que são as melhores suítes? Por quê, pessoal, que são as melhores suítes? Devido a essa porta aqui, ó, de acesso a essa varanda. Imagina você acordando com essa paisagem aqui. Esses móveis rústicos deixam o imóvel maravilhoso, né? Combina com a propriedade. Aí temos aqui a suíte, né? O banheiro aqui da suíte. E essa daqui é a suíte master. Vamos começar apresentando aqui o banheiro. Temos a cama de casal, armários, e também, pessoal, a saída aqui para a sacada, que você vai poder também contemplar essa vista aqui, ó. Olha que vista maravilhosa, gente. Imagina isso daqui de manhã, vendo os pássaros, esse lago maravilhoso. Aqui é excelente tanto em períodos de chuva como também em períodos de verão, né? Então, tanto uma temporada como a outra você vai estar usufruindo. Muito bem, apresentamos a casa aqui por completo. Parte interna, não esquecemos de nenhum detalhe, tenho certeza disso. Retornando agora para a sala para apresentarmos o restante da propriedade, ok? Vamos lá? Vamos conhecer o restante da parte externa do imóvel. Olha aí, gente. Então, os dormitórios da parte interna da casa já apresentamos. Vamos apresentar. Tem ainda mais uma suíte aqui para hóspede que dá para acomodar. Aqui uma cama de casal e uma beliche. Então, dá para acomodar mais quatro pessoas aqui. E fora os colchões aqui que dá para colocar no chão também, né? Aí temos um roupeiro aqui. O banheiro dessa suíte para hóspede. Retornando aqui, vamos dar continuidade. Gente, vamos conhecer a área de lazer. Se você andar em torno, contorno da casa, aqui a área de serviço que nós já apresentamos, né? Você pode acessar a cozinha por aqui também. Tá? Então, é legal, pessoal, porque é o seguinte, ó. Aqui é o salão já que eu vou apresentar para você, a área gourmet completíssima. Está aqui, ó. Você desceu aqui, você já está próximo à área de serviço e à cozinha do imóvel, ok? Vamos lá? Então, para você fazer um evento aqui, tem uma estrutura fantástica, tá bom? Água aqui de poço artesiano com muitíssima água, você não vai ter problema com água nesse sítio. E olha que área de lazer, pessoal, fantástica. Uma belíssima piscina com mesas aqui, ó. Imagina aquele evento que você pode fazer aqui, hein? Festas de aniversário, festas de finais de ano. Escolhi um canto aqui para poder mostrar aqui de uma maneira panorâmica toda a área aqui, ó. Muito chique, né, gente? Propriedade fantástica. Olha aí.
Imagina o seu período de sol aqui. Hoje estava um sol bem legal e as nuvens começaram a aparecer, mas não vai impedir que o vídeo fique muito bonito, porque não tem como ser diferente uma propriedade tão linda quanto é essa daqui. Olha só, gente. E essa daqui, esse daqui é o salão que eu falei para você de festa, uma área gourmet completíssima. Vamos lá conhecer por dentro. Vamos lá, essa aqui é a entrada. Olha só que chiqueza, gente. Eu tô aqui na entrada do salão, ó. E o capricho dos proprietários deixar o imóvel aqui no jeito, né, para que eu pudesse fazer um vídeo maravilhoso quanto está sendo esse vídeo aqui, ó. Olha aqui, que lindo. Que maravilha de propriedade, né? Uma mesa de pimbolim. Você tem um ambiente aqui que é uma sala de TV. Temos uma lareira. E olha os detalhes aqui das luminárias, né? Deixa eu pegar de um outro ângulo aqui. Olha só, gente. Uma mesa aqui. Há 10 pessoas, né? 10 pessoas sentarem aqui e fazer aquela refeição, seja ela almoço ou janta. Local aqui para estar servindo o café. Propriedade linda, linda, gente, linda, linda, maravilhosa. E aqui temos a cozinha. Olha só, são duas pias, né? Temos aqui a pia do lado direito e essa daqui, ó, do lado esquerdo. Um fogão industrial com essa coifa aqui para não deixar esse exaustor, né? O cheiro ficar aqui no salão. Uma churrasqueira aqui bem ampla, dá para assar muita carne. Um forno a lenha para você assar as suas pizzas. E o fogão a lenha. Não pode deixar de faltar o fogão a lenha para você preparar a tua feijoada. Olha só. Maravilhosa. Simplesmente maravilhosa. Uma bela de uma mesa aqui de sinuca. Para quem gosta, como eu, passo horas aqui brincando fácil. Então, pessoal, um vídeo que você tem que assistir com tempo, não adianta, né? Eu vejo pessoas às vezes reclamando no vídeo: Davi, teus vídeos são muito longos, eu não tenho paciência para assistir. Eu sinto muito, meu amigo. Sinto muito, meu amigo ou minha amiga, né? Estou vendendo, aliás, né, trabalhamos aqui, pessoal, com o objetivo de mostrar a propriedade por completo, porque assim você consegue, né, tá fechando aí a locação para os finais de semana sem ter problema de tá marcando visita. Com esse vídeo aqui você já fecha, ok? Você não precisa estar vindo visitar o imóvel, porque essa visita eu estou fazendo por você através do vídeo. Olha que salão maravilhoso. Pessoal, e se você continuar aqui, temos aqui ainda, ó, uma área kids aqui, um playground para criança, né, os brinquedos. Então tem lazer para todo mundo. Lindo, né? Lindíssimo. Então, retornando aqui
pelo salão, mostrando ainda um pouco mais dessa mesa aqui que tá no jeito, hein? Deu até fome. Olha aí, gente. Você tá aqui no salão, tudo muito bem distribuído, bem projetado. Você não fica isolado, ó. No salão, piscina e campo de futebol. Tudo muito bem integrado aqui. Porque esse é o objetivo de uma propriedade como essa, é unir a família e não desunir. Porque tem propriedade que o campo fica distante, né? Da churrasqueira, da piscina. E aí acaba dividindo um pouco. Aí temos aqui, gente, ainda esse espaço aqui. Tem um banheiro aqui. Banheiro feminino. Aqui, ó, feminino. Você saiu da piscina, né? Esse é o banheiro que você vai ocupar para não estar sujando a propriedade na parte interna dela. Olha aí. Essa porta aqui, ela dá acesso aqui a um outro banheiro, tá bom? Muito bem, tem ainda uma churrasqueira menor aqui. Às vezes você quer pegar um canto da propriedade ou assar uma carne aqui mais próximo, né? Você pode estar usufruindo aqui. De repente você vai se hospedar aqui, está em poucas pessoas e não quer acender aquela churrasqueira porque ela é bem ampla, é para eventos grandes, né? Você pode estar usufruindo daquela churrasqueira menor ali, ok? Temos aqui ainda uma hidro. Esse quiosque. Vamos lá, gente. Vamos conhecer agora o campo de futebol. Fazendo aqui só mais uma panorâmica aqui da propriedade. Eu sei que é show. Eu sei que é linda. Eu sei que é linda e vale muito a pena você vir passar os teus finais de semana, as tuas férias, o teu final de ano numa propriedade como essa daqui. Ok? Olha que campinho maravilhoso para jogar bola. Se você não curte muito futebol, você adequa aqui uma rede, né, de vôlei. Já se transformou num campinho de vôlei também. Eu estou fazendo esse vídeo aqui com muito cuidado para apresentar todos os detalhes, tá? Então tem refletor aqui, dá para você ter uns refletores, né? Dá para você curtir toda essa área aqui, inclusive à noite. Olha que céu bonito, gente. Local tranquilo, um local que transmite uma paz, um sossego. Aí temos aqui, ó, uma casa de madeira. Não é uma casa na árvore, mas é tão charmosa quanto uma casa de madeira na árvore. Vamos subir com cuidado aqui porque não queremos cair, né? Então você pode. A criançada que vai gostar desse espaço aqui, ó. Olha aí, gente. E é legal que aqui eu consigo apresentar mais uma parte aqui da propriedade. Temos aqui um pomar formado com variedades de fruta. Tem aqui uma área de pasto, galinheiro. Eu sei que esse lado aqui pouco você vai estar, às vezes só para passear mesmo, para andar, né? Mas a área mesmo que você vai estar usufruindo é dessa área aqui, ó. Muito bem, né? Vamos descer agora. E tudo aqui ainda pertence, ó. Vou apresentar tudo. Já falei para você que o poço tem um poço caipira aqui, mas tem um poço artesiano para realmente não faltar água, tá? Vou subir aqui porque eu consigo, pessoal, aqui pegar uma imagem maravilhosa, uma imagem fantástica aqui da propriedade. Pessoal que planta, né?
caseiro aqui é fantástico, né? Então, ó, tem ainda hortas, tem pomar. Olha que vista, gente. Olha que vista fenomenal aqui da propriedade. Aqui enxergamos quase toda ela. Só aqui nesse canal você consegue apreciar a propriedade de perto, como é feito por mim. Andamos a propriedade toda sem preguiça, sem pressa, e tem agradado aí o maior número de pessoas têm ficado bem satisfeitas com o nosso trabalho. Lindo, né, pessoal? Fantástico. E aqui, pessoal, essa parte de cima que eu consigo apresentar aqui o campo, uma imagem quase aérea, né? E aqui é a área que eu já te apresentei lá, que é a área da piscina, é a área da churrasqueira, do salão. Olha aí, pessoal. Show, né? Os cachos de banana aqui. Tá com cara de ser a banana nanica. Legal, né? Aqui é a divisa da propriedade. Lugar tranquilo, seguro. Cercado de alambrado. E toda essa área aqui para você estar apreciando aí, contemplando essa vista, tá? Conta com outras propriedades vizinhas aqui num padrão muito bom. E continuamos o nosso passeio aqui, sentido agora o pomar. Temos um reservatório de água aqui. Capacidade de uns 5 mil litros aqui para você ficar tranquilo quanto à água. Temos o poço artesiano. Que é a área dos pés de manga, abacate. Olha o tanto de abacate que tem aqui, gente. Olha aqui. Que chique, hein? Olha. E aqui a divisa da propriedade. Bastante pés de manga aqui, bastante abacate. Então toda essa área aqui ainda ela pertence à propriedade. São 25 mil metros, totalmente aproveitável, tá? E olha aí, essas bananeiras aqui, tudo tá dentro aqui do imóvel, tá? Você vê que o caseiro cuida muito bem, mas muito bem mesmo, que até essa área aqui, né? Ele, você veja bem, né? Ele já tá bem podada a grama aqui, não tem mato alto. Olha aí, é uma propriedade que você vai curtir ela toda, né? Toda, 100%. Área aqui da horta. Olha aí, gente.
área aqui do galinheiro. Nós já passamos por aqui no início, né? Lembra? Vou só mostrar o riacho para você aqui. Olha só. O fluxo de água que desce aqui, ó. Que coisa linda, né? Isso é bom para oxigenar os peixes, né? Aqui temos aqui o galinheiro. Vou fazer uma panorâmica aqui. Uma horta. Já apresentei. Aqui são baias, né? Baias para os cavalos. E retornamos aqui, ó, no lago. Onde nós retornamos aqui, ó. Pessoal, para você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ativa aí o sininho. Temos toda semana apresentado propriedades lindíssimas. Eu vou sempre em busca das melhores opções. Então, dificilmente você vai ver propriedades feias no nosso canal. Grande parte das nossas propriedades são belíssimas. E eu estou escolhendo aqui uma imagem para a gente concluir com o nosso vídeo. E eu achei ela. Vai ser aqui apresentando esses lagos. Tá bom? Para você que gostou do imóvel, maiores informações, os meus contatos vão estar no final desse vídeo ou na descrição. O telefone é 11 940 71 7981. Lembrando, pessoal, propriedade fantástica para você estar aí alugando aos teus finais de semana, tá? Para você passar temporadas, finais de ano, enfim, entre em contato conosco, tá bom? Um forte abraço a todos. Para você que nos acompanhou do início ao fim, agradeço. Agradeço você que tem acompanhado o nosso canal. Agradeço você que tem apreciado os nossos vídeos. Desejo sucesso para você. Um forte abraço e até a próxima.